No livro você relata a ocorrência que te levou até a, a, até a prisão. Sim, relato. Relato relato é, foi uma ocorrência atípica. Né? A gente estava de folga, a gente acabou se deparando com o que seria ali uma tentativa de homicídio. A gente se deparou com essa ocorrência. No momento que a gente foi tentar intervir, chegaram viaturas que também visualizaram o que estava acontecendo. A gente não viu que eram viaturas porque a pessoa já se abrigou começou a realizar disparo, Imagina, você está passando por uma rua, você vê um monte de cara armado, um monte de cara armado, você fala assim, tá emboscada. Simplesmente você vai falar, pô, é emboscada no meio da periferia, no meio da favela lá. Assim meu, não é possível. E aí simplesmente a gente saiu do local. A gente, a gente, chega a sair do local e aí a gente depara com uma viatura logo em seguida. E essa viatura acaba socorrendo. Os outros dois policiais estavam comigo. Os dois estavam baleados. Os dois policiais estavam no banco de trás. Caramba. E aí o, o pessoal é socorrido tudo. A gente pede socorro para para essa viatura. Aí socorre o pessoal o hospital, isso aquilo, aí depois na hora da apresentação da ocorrência, isso aquilo, o pessoal começa a falar assim, ah, mas aí deduziram que nós é que teríamos tentado matar um indivíduo. E aí nisso, a gente acabou sendo recolhido, a gente acabou sendo preso, e aí a gente levou na verdade assim, é... a justiça ela é muito falha, né? Mas ela fala em quê? É... Você fica muito tempo para ser julgado, você demora muito para ser julgado. E aí o nosso processo se estendeu por quase três anos. Até Exato. a gente realmente provar na justiça que a gente foi. Meu, a, a gente acabou sendo absolvido. Né? Mas me diz uma coisa assim, milho. Quando vocês apresentaram a ocorrência que vocês foram recolhidos ali, passou pela sua cabeça que você iria ser preso? Ou você falou, não, é só uma averiguação, daqui a pouco a gente sai. Assim, o que, que você imaginou na hora? Tipo, caramba, ferrou. Ou você falou, não, é só pra averiguar. Porque às vezes a gente demora pra cair a ficha do que tá acontecendo, né? Sim, de início, assim, eu nem me preocupei tanto com essa questão na hora, assim, sobre a liberdade em si e tal. Por quê? Eu tava com dois amigos quase morrendo. Os é, meus amigos tavam, também. Os caras estavam baleados no hospital. Então, eles eram a grande preocupação. Porque eu assim, pô, meu, e se os caras morrerem? E se eles morrerem? se eles morrerem? Morrer, os caras são meus amigos. Os caras frequentavam minha casa. Frequentam minha casa. Então, a preocupação inicial era eles. Então assim, foi bem, bem delicado nesse ponto. Aí depois vem o choque, né? O choque, pô, mas caramba, meu, a gente tá aqui, a gente tá preso, porra. E aí é um choque, né, meu? Você fala, caramba. Como que foi? Foda. E aí quando você chegou no, no Romão, assim, você aí, não tinha noção do que que era, né? É, então, aí é um choque de realidade, né? É um choque, porque um dia você tá aprendendo. Aprendendo. Aí eu cheguei lá, por exemplo, tinha cara aqui eu que tinha aprendido. Aí, aí você fala, caramba, meu, que ambiente hostil, né? É mente hostil, você chegar ah, lá. É. Pô, a hora que você troca lá, você tira a sua roupa lá e coloca aquela roupa de preso. Calça camiseta camiseta amarela, um crachazão no pescoço. Nego já te conhecendo. E, e aí? Aí você fala, puta, meu, fudeu. Ah, Caramba, velho, que situação. Então, assim, é bem, bem complexo. Aí eu, os caras. Ó, oh, aí no outro dia, né, meu, a gente chegou de madrugada, chegou umas quatro horas da manhã. Aí a hora que deu umas 6 horas da manhã, 6 e meia da manhã. Aí os caras já veio, ó, oh, os caras aí falou que você se prendeu eles e tal. Aí você vai falar o quê? É. Você, eu fui eu que prendi mesmo, mano. Por quê? Algum problema? Você não sabe qual é que é. É, já tem que se posicionar, né? Mas no final era besteira, porque até o, o cara que eu tinha aprendido, por exemplo, ele chegou lá e falou assim: Ô, oh, meu, você tá precisando de um sabonete, tá precisando de uma, uma escova de dente? tá precisando ii, de um e tal. Ii. E aí você fala: beleza, né? Pelo menos não tem problema. Pra família, velho. Pra mãe, pro pai. Pra família é um baque, né, meu? Pô, pelo Imagina. de Deus, mano. Aí é o que eu falo, né? Quando eu falei pra mim que ia entrar na polícia não é nem perto de tudo que eu já, já fiz ela passar, já. Chega, oh, mãe, não, mas não, mas tô sendo preso aqui, mas tá tudo bem. É, daqui a pouco <laughs> é, eu vou sair. É, Ô, complicado. Não. E vocês ficaram quase três anos presos, é isso? Não, a gente chegou, a gente ficou preso dois meses, aí a gente conseguiu. É... Na verdade, o, o, o delegado chegou a pedir a nossa, a nossa preventiva, mas ele não conseguiu porque não tinha materialidade sobre o fato. Era certo. só a suposição. Estavam supondo que a gente tinha feito. E aí, nessa questão de suposição, não conseguiu que a gente fosse preso. Porém, depois, futuramente, um, um ano e um mês depois é que a gente estava em liberdade, eu, eu tinha começado a fazer faculdade, o outro policial também estava fazendo faculdade, hum. tudo. Tipo assim, ah, estava seguindo a, gente, ah, vamos vamos tá a vida. Ideia. Aí chegou o mandato de prisão. Aí, aí saiu o mandato de prisão. Ah, então você ficou três meses? Ficou, fiquei dois meses. Dois meses, dois meses saiu, saiu, ficou aí, um ano e pouco na rua e depois voltou. Aí depois voltei, aí fiquei mais 15 meses. Ah, você tá Caraca, doido. Velho, porque, porque a vida do policial é assim. Eu, eu sempre falo para todo mundo, né? O policial é a única atividade onde você é preso pela sua ação. Tipo, ah, o policial fez, prende. Ah, o policial, ele tinha que fazer, não fez, prevaricou, prende. De outra forma, ele vai preso. Aí fez ou não fez? Ah, mas o réu é policial. Fez ou não fez? Não? Então prende, depois ele se explica lá na frente lá. Então a atividade policial é a única que você vai preso pela sua ação, pela omissão e pela condição de ser policial. A única atividade que tem é que acontece isso daí. Caraca. Na, ah, dúvida, meu, é louco, na dúvida meu, na dúvida, coloca na cadeia lá, depois ele se explica. É assim. E assim, a gente ficou 15 meses até chegar no júri e o próprio promotor falar, falar, ó, eles estavam no local errado, na hora errada. Ah, não, cara, ah, é pelo menos não. 15 meses para descobrir não. isso. Mas aí, mas aí vocês ficaram presos sem, sem, sem ter prova nenhuma e ficaram 15 meses. Um ano, então, Só para dar o processo, véio. tá até o um processo. Não, mano, mas é sacanagem demais, velho. É porque, ah, se você é policial, você, em tese, né, na cabeça de quem julga lá em cima lá, você coloca em risco as investigações. Você coloca em risco a Se as Você está tá liberdade, é isso? Meu isso. Deus do céu. Ah, porque você é policial, então você vai alterar provas, você vai fazer isso, vai fazer aquilo. Então deixa preso lá, meu. Você é doido, véio. É assim.